é bugio, até o é o prego. Ele quer passar, vamos deixar ele passar. Uma cena inédita, os pregos estão junto com os micos, é uma coisa impressionante, eu nunca vi isso. Quer... Apoia no meu ombro, pode baixar. A nossa estrela do parque, pela primeira vez filmada. Nós já tínhamos fotos do ano passado e esse ano eles apareceram e estão pousando mais uma vez para filmar. Andréia. Deus do céu. Que lindo. Vai acabar, filha. Vamos mostrar pro mundo. O mico leão preto. Ninguém olha. Essa agora é na Lagoa Verde.